Professor, sou estudante de letras, escolhi o tema de leitura do texto literário. Escolhi como problema o texto literário fragmentado no livro didático. Tá, vamos lá. Eu preciso entender um pouco mais uh, a questão do problema. Deixa eu ver se eu entendi. O problema é: o livro didático, ele traz fragmentos do texto literário. Tá? o que que eu estou entendendo como texto literário? É, Manuel Bandeira, Machado de Assis, essa galera aí. É isso, me corrige. Tá? E aí, o livro didático realmente ele vai trazer fragmentos, porque não tem como ele trazer todas as obras a obra inteira. Você vai falar do renascentismo, você vai falar da, das linhas, das escolas, das épocas, ele realmente ele vai trazer fragmentos e não o documento, né, na, não o livro na íntegra. Tá, posso estar falando um monte de bobagem aqui porque eu estou te respondendo com base em uma, em uma única frase. Uh, mas, assim, você vai falar sobre a leitura do texto literário. Ok, a leitura do texto literário. O que, que te trouxe esse problema do texto literário fragmentado no livro didático? O que, que você acha que deveria ser? Como você acha que deveria ter? Esse, esse texto literário no livro didático. Daí pode sair uma proposta, daí pode sair uma proposta de pesquisa, daí pode sair um TCC interessante. Tem vários TCCs hoje analisando o livro didático sobre inúmeros aspectos, inclusive o meu, o meu trabalho, né, que eu fiz em cima dos livros didáticos de geografia. Mas eu acho que precisa delimitar um pouco mais, eu acho que precisa desenvolver um pouco mais a ideia, tá? Para justamente saber como que você vai conduzir essa pesquisa, porque o seu foco é a questão da leitura do texto literário, ou seja, o aluno, e aí aluno, eu tenho desde a educação infantil até o ensino médio, então eu sugiro delimitar esse aluno, ver na BNCC como a BNCC trata essa questão da leitura. Estou, estou falando de uma prática, a questão da leitura, e aí você pode confrontar com o livro didático, se ele contempla ou não. Né? Mas aí você está trazendo a questão do fragmento do livro didático. Aí valeria a pena uma conversa, valeria a pena uma chamada de vídeo, valeria a pena uma orientação mais aproximada. E sim, é uma boa ideia. Eu vejo que tem, tem futuro aí.